Muito bem, Gilberto, canta aquele abraço para nós. Este samba vai para Dorival Caymmi, João Gilberto e Caetano Veloso. Vamos lá. O Rio de Janeiro continua lindo. O Rio de Janeiro continua sendo. O Rio de Janeiro, fevereiro e março. Alô, alô, Realê. Aquele abraço, alô, torcida do Flamengo. Aquele abraço, alô, alô, Realê. Aquele abraço, alô, torcida do Flamengo. Aquele abraço. Olha o breque. Chacrinha continua balançando a pança e buzinando a moça e comandando a massa. E continua dando as ordens no terreiro. Alô, alô, seu Chacrinha, velho guerreiro. Alô, alô, Terezinha, Rio de Janeiro. Alô, alô, seu Chacrinha, velho palhaço. Alô, alô, Terezinha, aquele abraço. Alô, moça da favela, aquele abraço. Todo mundo da favela, aquele abraço. Todo mês de fevereiro, aquele passo. Alô, banda de Fazema, aquele abraço. Meu caminho pelo mundo eu mesmo traço. A Bahia já me deu régua e compasso. Quem sabe de mim sou eu. Aquele abraço pra você que me esqueceu. Aquele abraço, alô, Rio de Janeiro. Aquele abraço, todo o povo brasileiro. Aquele abraço, olha o breque. O Rio de Janeiro continua lindo. O Rio de Janeiro continua sendo. O Rio de Janeiro, fevereiro e março. Alô, alô, Realengo. Alô, torcida do Flamengo. Alô, alô, Realengo. Alô, torcida do Flamengo. Aquele abraço. Olha o breque. Chacrinha continua balançando a pança e buzinando a moça e comandando a massa. E continua dando as ordens no terreiro. Alô, alô, seu Chacrinha, velho guerreiro. Alô, alô, Terezinha. Alô, alô, seu Chacrinha. Alô, alô, Terezinha, aquele abraço. Alô, moça da favela, aquele abraço. Todo mundo da favela, aquele abraço. Todo mês de fevereiro, aquele passo. Alô, banda de Fazema, toca mais uma música aqui na Rádio Mascarenhas de Moraes. Opa, não para não, o pedido de José Elves, Ser Humano, Bruna Carla. Me ajude a concluir quando chegamos ao final de nossa programação. Quero agradecer a oportunidade, né, de mais um dia estar aqui junto com vocês. Desejar aí tudo de bom para vocês, tá certo? Obrigado, gratidão. Isso aqui é muito bom, né? Estarmos aqui juntos na Rádio Mascarenhas de Moraes. Que coisa maravilhosa. Obrigado, e vamos fechar aí com a canção da despedida e desejar para vocês aí uma noite repleta de muita paz. Voltando aqui, espero que vocês tenham gostado das fotos. Muito bom, né? O registro fotográficos. Gente no Movimento Escoteiro, tem algumas pessoas que adoram tirar fotos, registrar, deixar aquilo ali bem guardado e depois abrir o baú das recordações e mostrar assim um pouquinho da nossa história.